Estou muito tempo sem gravar episódio de evolução de vídeo, galera. Porque faz muito tempo que eu fiz o 68º episódio de evolução de vídeo. Porque eu já fiz mês, eu postei. Agora, eu tô pedindo pra fazer o 69º episódio de evolução de vídeo. E por isso mesmo chegou o dia. Então, eu tenho 364 inscritos e 327. Mas porque o meu canal tem 59.386 visualizações. O vídeo completo tem uma marcação, gostei, 13 visualizações, já postei no dia 12 de outubro. O 68º episódio da evolução de vídeo tem 3 marcações, gostei, 7 visualizações, já postei no dia 13 de outubro. O Create a Kart Ride 55 km, tem 4 marcações, gostei, 9 visualizações, já postei no dia 27 de outubro. O novo Kart Ride do circuito tem 2 marcações, gostei, 9 visualizações, já postei no dia 8 de novembro. E o trailer da versão 8.0 tem uma marcação, gostei, 19 visualizações, já postei no dia 9 de novembro. Nossa versão tem 6 marcações, gostei, 509 visualizações, já postei no dia 18 de abril. Olha como na contagem de inscritos ao vivo, olha. Deixa eu voltar, olha como é a contagem de inscritos ao vivo. E no Corrover Skis tem 5 marcações, gostei, 310 visualizações, já postei no dia 14 de abril. O jogo do Paul tem 6 marcações, gostei, 295 visualizações, já postei no dia 7 de maio. Não corre pela primeira vez. Tem 5 marcações, gostei, 236 visualizações, já postei no dia 11 de abril. E de especial 200 inscritos. Tem 4 marcações, gostei, 217 visualizações, já postei no dia 27 de maio. E o primeiro lugar dos shorts tá em 2.121 visualizações. No vídeo do 68º episódio de evolução de vídeo, tá melhor. Mas eu botei 24 megapixels, porque vai dar muito bom, eu acho. Em qualidade 1080x60 fps. Não pode botar no 50, tem que botar no 60 fps. E aí, botei um intro de Ghost Fighter Prime de evolução. Porque nesse vídeo eu vou fazer o TikTok do Cubo Mágico, viu? O Cubo Mágico vai dar certo também. Ele é muito divertido. Então, pra quem se lembra, se vocês quiserem o 70º episódio de evolução em vídeo, deixa o like, inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder mais nenhum vídeo, tá bom? Então, fica assistindo até o final do vídeo, que você vai acompanhar e ver todos os vídeos. Tamo junto, vamos embora. Mas porque você que acha que tava episódio de evolução em vídeo, coloquei duas músicas. Coloquei em 1983, Fury Elise, por Beethoven. Por exemplo, episódio anterior do anterior. Porque eu já vi todos os canais. Mas vamos ver adiante. Adiante, tá vendo? Esse tube aqui é de antes. E esse tube aqui é depois. Eu queria a contagem agressiva. Ó, voltas do desfile, tá vendo? E voltas quentes. Tá bom. Eu queria a contagem agressiva, tá vendo? Lá vem a contagem agressiva. Olha isso. Pronto, terminou a contagem agressiva. Essa daqui é a versão anterior da 7.0. Essa aqui é a versão de agora, de 8.0. Até eu fiz duas podcasts. Vídeos em Roblox Mining. Lá no podcast, 24 vídeos sem público. E vídeos de Biface lá no podcast, 11 vídeos sem público. Playlists. Todos. No início tem trilha. Para você, vídeos. Vídeos mais acessados. Evolução de vídeos. Reações de vídeo. Hyper Survival. Biface. Roblox Mining. Playlists criadas. Bem-vindo, meus queridos, meus canais, canais de cronologia coletânea. E shorts. Vídeos mais recentes em alta e mais antigo. Shorts mais recentes em alta. Ao vivo tem um vídeo.
podcast, duas playlists. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 19 playlists. Ou 18. Comunidade. Compartilhe a imagem para iniciar a competição de legendas. Programado. No que você está pensando agora? Arquivado. Compartilhe a foto dos bastidores. Programar postagem. Escreva a postagem agora para publicar depois. Poste a atualização para os seus fãs. Mande seu recado. Use arroba para mencionar o canal. Postagem expirada no arquivo. As postagens selecionadas para expirar depois de 24 horas. Bom aparecer no arquivo. Só você pode ver o conteúdo do seu arquivo. O Google Notícias não tem 54.310. Ele tem 161 inscritos e 120 vídeos. O Google Fugiu para Curiosidades tem 7 inscritos e 2 vídeos. Mas porque o canal tem 20 visualizações. E o Google Fugiu para Games tem 4 inscritos e 1 vídeo. Olha esse aqui. Ó. É isso que o vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenha gostado do 69º episódio da Evolução em Vídeo. Então é isso aí. Espero que tenha gostado do 69º episódio da Evolução em Vídeo. Aguarde o 70º episódio da Evolução em Vídeo. Se você quer o 70º episódio da Evolução em Vídeo, inscreve no canal e ativa todas as notificações para não perder mais nenhum vídeo, tá bom? Até o próximo.